Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Miranha, vendo trazendo mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu vim fazer uma personalização do meu teclado com esse kit aqui de keycaps que eu peguei no AliExpress. Eu paguei R$ 15 nele e eu notei que ele veio todo judiado aqui e vou fazer esse unboxing aqui com vocês. Então vamos lá, deixa eu só posicionar aqui o celular. Aí pessoal, antes de tudo, eu queria aqui mostrar aqui pra vocês que foi esse kit aqui que eu peguei, tá bom? Eu paguei acho que R$ 15 nele, não sei. Eu paguei R$ 15 nele. E pessoal, eu optei por pegar a cor preta, né, como vocês viram aí. E ela demorou pra caramba pra chegar, cara. Ela demorou 21 dias, se não me engano. Não sei se isso, tipo, vai demorar demais, mas... Pessoal, pra mim demorou bastante, cara. Quem me recomendou esse kit aqui foi um amigo meu, do grupo do WhatsApp. Então tá aqui pessoal, vamos lá então fazer esse unboxing aí e personalizar o teclado. Então vamos lá pessoal, deixa eu ver aqui. Ok, a câmera não tá muito boa, mas infelizmente é isso que tem. Você não tem nenhum suporte articulado aqui que eu possa usar. Então vamos lá pessoal, começar aqui a personalização. Pessoal, viu como eu disse. Eu peguei aqui a barra de espaço, eu já tava vendo já, ó, tudo arranhado pessoal. Cara, esse kit aqui ele veio judiado, realmente. Olha isso. Não sei se vai dar pra ver muito bem na câmera. Essa barra de espaço com essa mancha no meio. Fora as outras teclas também, cara. Em todas assim. Praticamente todas. Mas tá bom pessoal, eu pedi então. Então eu vou fazer essa personalização do mesmo jeito. Paguei R$ 15 e eu não quero jogar dinheiro fora. Então, vamos lá. Talvez com o tempo essas manchas saiam. Não sei o que são essas manchas, mas aqui na embalagem é toda cortada, cara. O que é isso aqui, mano? Tá tudo arranhada, velho. Isso aqui. Mas tá bom, pessoal. Como são muitas teclas que eu quero tirar, muitas não, eu quero personalizar, tirar todas essas daqui, azuis e laranjas, tá bom? E deixar apenas preto e branco, tá bom, pessoal? Aqui, ó. Tirar todas essas teclas azuis e colocar outras. Então, vamos lá. Deixa eu pegar meu... Cadê ele? Cadê ele? Aqui, eu esqueci que eu tinha colocado na caixa de volta. Então, vamos lá, pessoal. Começar a tirar aqui, uma por uma. Bastante cuidado. Tá pegando aí? Tá. São justamente essas teclas aqui, pessoal, que eu quero tirar porque eu acho que elas não combinam muito com a cor branca, cara. Isso me incomodou muito quando eu comprei esse teclado. Essa junção dessas três cores. Parte fácil voou. Caiu um pelo de gato aqui. E é isso, pessoal. Aqui, ó. Essas são as teclas que eu vou tirar, ó. Que eu já tirei no caso. E vamos lá, cara. Eu vou começar aqui a procurar as pecinhas que eu quero. Vou começar aqui pelo Enter. Não, esse Enter não vai caber. Pessoal,
pro vídeo não ficar muito grande, eu vou dar uma recortada aqui, vou pegar as teclas que eu quero, né? Colocar aqui, eu já volto com vocês aqui, tá bom? Aqui, pessoal, achei aqui todas as teclas. Acho que faltou algumas, cara, não sei dizer. Mas na hora de montar eu vejo aqui. Mas tem que cair uma aqui, cara. Esse é pequenininho, mas tá bom. Então, vamos começar aqui a personalização rápida. E vamos lá. Esse aqui é o Shift. Deixa eu ver aqui no cantinho. Esse aqui é o Caps Lock. Vou ficar embaixo. Quase que eu coloco no lugar errado. Deixa eu ver aqui. Número 6. Shift. Esse Shift aqui é o grandão. Fica aqui. Número 5. Out. Número 8. Esse aqui é o back. Acho que esse daqui. Vou ver de quebrar isso aqui, cara. É esse aqui. Windows. Alt. Número 7. Enter. Esse daqui eu vi que eu tinha que mudar esse daqui também. Não gostei muito desse negócio não. Porque por em volta vai ficar tudo preto e só aí que vai ficar branco. Aqui, pessoal, pra vocês verem que eu não exagerei. Ó. O negócio realmente tá bem... bem arranhado, pessoal. Então, vou terminar de colocar aqui medium com a mão. FN, não sei onde fica, esqueci. Ctrl fica bem aqui, se eu não me engano. Ctrl aqui, essa bem aqui. FN aqui, isso acertei. Vamos lá agora. Cara, a barra de espaço, por ela estar assim arranhada demais, eu acho que vou optar por colocar essa aqui mesmo. O teclado normal, porque ela não foi assim tão judiada quanto a do kit foi. Então vamos colocar aqui. E é isso, pessoal. Assim ficou a personalização do teclado mecânico do AliExpress. Vamos lá, pessoal. Nossa, achei lindo isso aqui, cara. É sério, velho. Quando o mousepad chegar, isso aqui vai ficar muito bonito. Então é isso, pessoal. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui, né? Eu vou guardar essa bagunça aqui. E, pessoal,
Muito obrigado por quem acompanhou até aqui. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva-se no canal. Rumo aos 100 seguidores. Tamo junto.